Galera, eu vou tirar a dúvida aqui do inscrito que perguntou aqui no canal, tá vendo os comentários de vocês agora. Geralmente sempre essa hora, 10h40, meia-noite, é o tempo que os vídeos circulam na internet aí para vocês. Vocês são notificados, é o tempo que também você chega em casa, olha com calma e começa a fazer seus questionamentos. E a gente aqui marca o coraçãozinho nos comentários de vocês e também aqui lê e às vezes produz conteúdo de acordo com a pergunta de vocês aqui, que é uma pergunta interessante que vale a pena trazer para todos. Bom. A pergunta de um inscrito aí, que já gravei lá de cabeça, é grande, Leandro, falou assim... Explica aí para nós o que é que vai acontecer esse caso. É, essa quantidade toda de, de aparelhos aí da Claro, vai né, encerrar suas atividades agora, o satélite C4, né? Não estamos falando do D2. O D2, ele é para TV RO, né? Então, assim, galera, é, o que aconteceria? Será que a Sky funcionaria, voltaria... Será que não, não funcionaria? Então a gente vai falar sobre esse tema aqui. Você lembra que alguns dias atrás eu cheguei para vocês aqui e falei assim: eu disse galera, as marcas não abra Sky porque não quer. Para quem não sabe, eu vou explicar uma coisa para vocês aqui. Existe um, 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 uma criptografia na, na Sky que ela é muito interessante. <laughs> É, os aparelhos alternativos, ele não consegue pegar os canais HD da Sky. Isso eu, eu tava observando de um amigo meu que passou essa dica para mim. E realmente, de fato, parece que isso é, que isso é verdade. <laughs> Desculpa. Então assim, galera. Em relação ao ITV, quando a gente faz a busca que vê aqueles canais todos ali... Aqueles canais que vem é da OITV porque é, é a gente consegue pegar um biapontamento. E realmente é uma coisa que fico, fiquei surpreso quando às vezes o aparelho tenta ler, ele lê meio bugado. Mas eu acredito que isso aí é uma questão de, de atualização que pode conseguir encontrar, é, nem que seja por, por PID e etc. O próprio aparelho faz. Encontra uma forma de encontrar os canais da Sky que ficou suprimido para aparelhos alternativos. Só os aparelhos dela que ela reconhece. Então, se ela reconhece algum comando, ou, need, ela, ou need, ela faz uma leitura para poder receber esse canal de uma forma que o receptor alternativo faz de outra, né? Que o, o, para quem não sabe, o receptor alternativo ele, ele ativa o, 22, o 22K, né? É, o 22K para poder funcionar. Eu tô vendo aqui a, a o bem-disado, tá ligado ele ali porque eu tô no projeto de, de manutenção ali que eu tô fazendo nele. Ele tá em teste ali, porque se eu desligar, você já sabe, né? Não confio em na d 2 é, desligou agora, 5 minutos já tá codificado, já não volta mais, vai ter que pedir um reforço de sinal. Tá assim agora uma loucura nos HD regional. Mas pois bem, vamos falar aqui do foco principal. É possível se caso a Claro morresse agora, né? Até que alguns alguns aparelhos voltou. No Mercado Livre tá agora ficou mais caro, né? Vocês podem ver que ficou 140 e pouco. Não é esse valor. Os aparelhos da Clara 80-90 reais Eu é, no máximo dava 100 e pouco com o frete, mas agora aumentou realmente o preço e o preço ficou um pouco salgado. Das vezes tem loja que tá com cinco aparelhos só no estoque. Realmente são assim: os últimos estoques que tá saindo no, para... no, no, no Paraná e alguns lugares aí que tem tá já. Encerrando aí as suas atividades no pré-pago. Pois bem, galera. A gente ainda não sabemos quantos quantos anos a, a Claro vai ficar. Eu já ouvi informes que é três anos. Entendeu? Coisa desse tipo. Eu ouvi informes, não significa que aqui é esse tempo, tá? Isso vai depender da quantidade de assinantes e que tá ali alimentando o sistema dela. E vocês podem observar que todos os canais da Claro que tem, Claro cliente, eles estão sempre falando da Claro TV, e não fala de nada de equipamentos é, pós-pago, plano, benefícios no pós-pago, mais de graça, mais barato, promoção X, nada. Não falam nada. E geralmente os canais agora, quando são liberados, os canais de degustação, são para claro, quem usa a Claro TV, ou para quem usa. Aí, sua Claro Box que aparece lá o nomezinho, o sinal liberado fica amarelinho. Vocês sabem aí, vocês que são usuários da Claro TV. Então, queridos, se encerrasse agora, claro, a marca tinha a possibilidade sim de voltar a funcionar tanto no 40,5 como poderia funcionar na Sky desde que eles estejam vendendo os equipamentos, por quê? Porque, para quem não sabe, galera, para quem não sabe, eu vou mostrar para vocês. Tem gente que ainda não, não sabe o que é isso, não sabe como o sistema alternativo funciona, Entendeu? Eles acham que é só apontar para lá, se conecta no servidor e pronto. Não, não é isso, não, galera. Não é assim também, não. Veja só, cada aparelho tem isso aqui, ó. Acesso condicional, tá? Ele tem aqui o nome, ó. Nagravision. se dá para vocês verem aqui. Nagravision. Isso aqui é do meu pré-pago que queimou. Esse cartão está funcionando, tá? Tá lendo, ele lê ali certinho no meu outro, mas o aparelho aqui, o, Roy, o, a, o processador dele, o Roy Chip, foi para espaço. Então, é, é um cartão desse, galera. Aliás, não só um, são milhares de cartão desse que está na mão dos pessoal que usa o sistema alternativo e que tá agora nesse presente momento mandando sinal para vocês, sendo extraído dele. Para o IKS ou SKS, então são esses aparelhos aqui, ó, esse cartãozinho aqui. Ó. Então, sem esses cartão, é bye bye, baby. Tchau, tchau, acabou. Se esses cartão aqui forem desligados, já era. Se ele for extraído de forma errada, já era. Ele entra no bloco 6, código 6, já era. Cartão desabilitado, entendeu? Então. É através desses cartão que faz até hoje o sistema alternativo rodar via satélite, tá? Não esqueça que é um cartãozinho desse. Então, muita gente acha que só o aparelho se conecta no servidor e pronto. Não, é isso aqui, ó. Então, eles vêm do aparelho da Claro, da empresa na Gravis, da, da codificação da Gravision, né? Entendeu? Que é da Kudelsky, né? Se eu não me engano, a empresa. Entendeu? Que até hoje ela é hackeada. O tempo inteiro. Na Sky, antigamente, usava também os Nagravision, tá? Eles usavam também o sistema Nagra Vision 3, depois eles mudaram para NDS, que é o vídeo chamado de Video Guard, como vocês veem aí, né? Então, se a Sky continuar ainda do jeito que ela tá vendendo Sky pré-pago, Sky Conforto, Sky não sei o que, que ela ainda tá engatinhando com o seu mercado via streaming, que ela tava com o de Go, né? Que é o Directive Go, e agora tá no Sky+. Mas, Aí provavelmente sim, os alternativos conseguem abrir, mas vocês, vou ser bem sincero com vocês, eles não iriam querer investir muito nisso mais. Primeiro, o custo, segundo, a mão de obra, terceiro, a criptografia, o travamento constante, a forma de, de, de ligar. Entendeu? Eu já tava procurando informações sobre isso. E provavelmente a gente iria para o mundo stream. O mundo stream iria funcionar, sabe? HD regional que já existe misturado com Sky e a Claro, entendeu? E alternativo. Então assim, o a pirataria via IPTV, ela é composta de diversos aparelhos. Um deles é satélite regional, segundo, é aparelhos da Sky, que vocês já viram aí até a logozinha, terceiro da Claro. Quando não aparece aquela logo da Sky, galera, você vai estar tá assistindo de repente você vê que sai do canal e aparece. Se você gostou desse conteúdo, vem aqui agora nesse QR Code e faça uma recarga Sky. Pronto, você já sabe que aquela transmissão ali para o BTV, HTV e esses outros são aparelhos da Sky. E vocês podem perceber, queridos, também que os aparelhos que está lançando de marcas estão lançando muito poucos. Então dá-se dá a se entender que as marcas realmente não estão... Tá tão interessada mais no sistema via satélite. Elas estão interessada mais no mundo do stream, Entendeu? Então, tudo dá-se a crer que é isso que iria acontecer. Entendeu? Leandro, mas uma porcentagem aí pra gente, pra gente não perder a esperança. Galera, 50% a 50%. 50% que poderia vir na Sky e Oi, né? Se a Oi também tivesse vendendo, que eu não sei se ela tá. E 50% na Sky. Era um desses dois aí que eles iriam rodar. Nem que rodasse os SDs, mas ele rodaria. Entendeu? Em relação, já dá claro, e ser todos os cartões habilitados. Entendeu? E como vocês sabem, enquanto essas piratarias existir, galera, por mais que a gente utilize esses aparelhos aqui, foi isso que eu tava falando e muita gente não dá ouvido. Sempre era bom a gente ter um aparelhinho aqui para fazer uma recarga, ou senão, um pacotezinho básico. Cara, tu tava usando um pacote de 60 conto, vou dar um exemplo, tá? Mas estava alimentando ali a operadora e tava ao mesmo tempo usando o sistema alternativo com a grade totalmente desbloqueada. Só que a galera não pensou nisso. Entendeu? A galera não pensou nisso. Tá vendo agora as consequências. O encerramento é realmente uma operadora. A operadora não tá nem aí mais. Quando você entra no site, cara, você pesquisa, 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 não tem, claro, pós-pago. Se você entrar em contato com o pessoal da Claro, e diz logo: olha, para você só tem box. A marca, a marca não vai ficar alimentando só aparelhos ali que queimam, que dá defeito, que não habilita mais e que não tem mais pós-pago. Vocês podem, não sei se vocês sabem disso, mas a Claro, em alguns lugares, ela já está substituindo alguns aparelhos por box que tem cobertura de fibra da Claro. Então ela já está, aos pouquinhos trabalhando para tirar todo o sistema via satélite do mercado. Tirando isso, os aparelhos vai ficar obsoleto e aí, alguns aparelhos de restream que a gente fala, né? Vai ficar obsoleto também. Entendeu? Então, assim, meus queridos, é a Sky ela é a mais indicada e a mais cobiçada no meu entender do sistema alternativo, caso eles queiram reabrir novamente o sistema dela como antigamente abriam, certo? É porque eu tô olhando aqui para a televisão, galera, ver se tá tendo alguma falha ali. Então assim, provavelmente poderia ser a Sky e a Oi, como a Dulce mostrou aí que abria os HDs da Oi, não foi do 43, foi da Oi. 43 quando faz busca, aí vem só uma numeraçãozinha, sabe? Mas não vem o, o nome do canal. Só vem o nome do canal. Quando vem ali, pode, pode ter certeza que é um ATP do 43, porque elas são 30 mil, no final. Entendeu? Então tem que ter um software específico para fazer uma leitura detalhada de, dos canais da Sky ali para não ter conflito com 40.5. Entendeu? Então, galera, a Sky ainda realmente no mercado ela está vendendo. Vendendo muito se você quiser é, assinar pós-pago. Estou dando um exemplo. Não estou mandando ninguém assinar, não. Pós-pago ela tem a opção ainda. Então, assim, é a mais indicada. Entendeu? Mas a Claro não dá opção, galera. Então, assim, ela não vai voltar atrás. É questão de tempo só da gente só aproveitar e, e ver que realmente a Claro não vai voltar mais atrás. É só Claro Box, que é essa daqui, ó. Não tem mais assinatura. A não ser pré-pago. E eu falei muitas vezes aqui. Muitas vezes. Muita. E muita gente dizia que eu tava sendo pago pela Claro. Mas tá chegando aí. Provavelmente o fim. Lá o que ele dois, três anos? Cara. Por aí, velho. 2027, 2021. Já ouvi falar de 2027. Entendeu? Já ouvi falar desse tempo aí. Agora. Se é daqui pra lá, eu não sei. Entendeu? Então, galera, provavelmente os caras poderiam abrir a Sky. Lembrando que, se daqui para 2027 a Sky também encerrar, lascou tudo aí, lascou é todo mundo do streaming, galera. Aí ele não quer saber se você tem internet boa, se na área rural pega internet, se não pega, e daqui para lá, querendo ou não, a fibra óptica vai expandir muito, né? Agora, lembrando que, se um dia o via satélite encerrar as suas atividades, mesmo. A guerra cibernética contra os, os aparelhos alternativos pirata é declarada a ferro às 100%. Não vai ter brincadeirinha como agora, ainda roda liso, não. Vocês vão realmente ver o que é tromba. Entendeu? Claro que a gente sabe que as marcas vai aprendendo com esse tipo de ataque, mas vai ser ataque muito mais massivo do que esse. Entendeu? Então, assim, vai ser uma batalha cibernética muito grande. Eu acredito que daqui para lá vai criar leis realmente específicas, vigente mesmo, para que seja muito rigorosa para o sistema via alternativo stream. Eu não estou dizendo que ninguém possa usar ou coisa desse tipo, mas eu acho que vai ser uma lei muito mais rígida, muito mais branda, muito mais agressiva, porque realmente quando as operadoras encerrar suas atividades e voltar 100% via stream, galera, a situação, o buraco é muito mais embaixo. É porque ainda tem via satélite, né? Essas assinaturas alternativas que ainda faz os aparelhos voltar ainda dá dinheiro para a marca, querendo ou não dá dinheiro para a operadora. A operadora ganha milhões com isso ainda, mesmo o produto sendo pirata. Eles mantêm assim a sua assinatura dos cartão paga. Então, olha, ainda sustenta. Então, isso é um processo gradativo. Mas claro que a gente sabia que o futuro é streaming não era da agora, que a gente estava falando isso há anos e anos atrás. Mas eu estava dizendo aqui para vocês, galera, não custa nada comprar um pré-pago, ou se um pós-pago ali no pacote básico, usava o pós-pago de um jeito e usava um aparelho alternativo do outro, mas a ganância do ser humano é muito grande. Ele não quer pagar 60 reais. Não é porque não tem condição, é porque não quer. Eu entendo até pessoas que não têm condição, que isso aí deve ser 1% da população que usa alternativo. Que pode ter condição, sim, de colocar 60 reais ali. Porque para formar maconha, como já disse, tirar pó, para usar para outras coisas, tem. Então daria sim para botar ali e deixar o sistema alternativo ser mais prolongado, mas não. dando se aí, eu vou usar de graça mesmo e é assim que, que acontece. Então isso acaba com qualquer... Eu nunca vi uma indústria funcionar o tempo inteiro para sempre com a pirataria. Eu nunca vi. Sempre, sempre querendo ou não, por mais que a pirataria seja boa e benéfica para quem usa de graça, ela destrói a indústria. Isso é fato. A gente... Vamos falar a verdade aqui, ela destrói. Então é claro que ela não iria ficar funcionando o tempo inteiro, queridos. Mais cedo ou mais tarde ela iria fechar a porta. Entendeu? Muita gente só no cangoto, só no cangoto dela. A ah, vivo! Ninguém estava no cangoto dela lá fechou. Imagina, ah, claro. Entendeu? É por isso que eu digo a vocês aqui, ó, antes de finalizar esse vídeo. Não fique incentivando ninguém que tem assinatura, cancelar para poder usar uma alternativa. Deixa os caras lá, pô. Deixa os caras quietos, tem gente que faz isso ah Leandro, tem gente, tem alguns antenistas faz essa malandragem, vai na casa de um cara, vê lá que tem um, um, aparelho, um, um aparelho da Claro e diz, não bota isso aqui que é de graça, aí lascou tudo meu velho, aí a galera vai encerrar mais rápido, a encer... não tem como pagar os contratos, né? não vai com... não vai ter como manter a... os canais lá em cima porque elas pagam para ter aqueles canais lá em cima, aquela grade tudo os primeiros vai cair, vai ser um dos primeiros que vai sair da, da grade, hein? entendeu? Os ESPN vai sair também e vai sair os canais todinho pronto. Daqui a pouco você vai ver, tá tudo canal aberto. Igual os TVRO. <laughs> daí, a, daí de lá para cá é só ladeira abaixo, só encerrando os, as atividades. Daqui a pouco o, o C4 vai virar internet, banda larga, banda cau né? E por aí vai. Mas a esperança, Leandro, cara, Paz CAI é 50%. Se baseando no, no mundo que a gente tá, o V-Stream ele vai predominar. É os mais que estão lançando, vocês podem ver aí, galera. As marcas não estão focando muito em via satélite mais, não. Porque é muito complexo, é muito problemático. A criptografia, trabalhar com esse sistema é muito mais complexo. O V-Stream é mais fácil, entendeu? Por mais que tenha bloqueio, bloqueios, tentativa aqui, tentativa ali, mais é mais fácil, beleza? Bom, galera, desculpa pelo tempo, eu gosto de bater sempre um papo com vocês aqui, 17 minutos, né? Aqui na, na, minha, na minha tela, mas eu gosto de bater um papinho com vocês e explicar para vocês é, bem detalhado como é o funcionamento do, do do mundo alternativo e também do via satélite, tá certo? Lembrando que quando eu falei essas coisas desde 2020, 2021, eu estava sendo muito perseguido. Por dizer para vocês que não custava nada dar um apoio para uma, uma uma empresa que a gente estava usando, os benefícios dela, não custava nada a gente pagar um valor simbólico. Porque se era isso, galera, antes de finalizar rapidamente, se era isso, o problema era. Ah, o operador é cara demais. Pronto, você pagava 60 no plano básico e usava uma alternativa paralelo. E estava alimentando o sistema ali o tempo inteiro, usando um e usando o outro o tempo inteiro. Mas não pensam assim, né? Pensa só em tudo de graça. Se for um real, tá caro. E se um real, se tivesse usando por um real e cair, aí dá reclama. Então é complicado, né? O ser humano sempre pensando só nele mesmo e dando-se aí as outras coisas. Então sempre vem as consequências lá na frente. Vai ser ou mais tarde ela vai vir. Tá certo? Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.